Olá, começamos hoje mais um programa MBCQ Entrevista. Hoje a gente tem o prazer enorme de receber com a gente a Débora Diniz. A Débora Diniz, como muitos sabem, é a coordenadora do IBCQ no Distrito Federal. Débora, obrigado por atender o nosso chamado. E antes de mais nada, eu queria entender como que você conheceu o IBCQ, por que, que você se juntou às fileiras do IBCQ. Eu conheci o Instituto da maneira que eu mais acredito, que foi pelas ideias. Eu uma vez fui convidada para vir ao seminário internacional para fazer uma apresentação e fiquei fascinada com o que eu conheci, não só com a história do Instituto, mas com a clareza, com a força, com que apresenta posições muito importantes no cenário brasileiro sobre temas tão importantes. Então a minha aproximação ela foi acadêmica, mas também sobre essa perspectiva muito rápida de temos que pensar e temos que agir. E o Instituto tem essas duas coisas. Uma identidade de pensar com seriedade, por isso a revista, por isso os boletins, as pessoas que fazem parte, o seminário, mas também o engajamento permanente com a vida social. Gostaria que você explicasse como está sendo o laboratório, a implementação do laboratório no Distrito Federal, e contar um pouquinho como são as aulas, enfim. Esse ano de 2016 foi o primeiro ano em que o laboratório foi implementado no Distrito Federal. Está sendo uma experiência muito rica. Duas estudantes de doutorado da Universidade de Brasília são as que levantam o laboratório toda sexta-feira nas aulas, encontram os estudantes. Então, eu diria que essa é uma experiência que permite diferentes momentos da formação jurídica se encontrarem, diferentes faculdades, e ouvir pessoas que nós não teríamos oportunidade se não fosse pelo mundo virtual, né? Exatamente. Que ótimo. Fico feliz que esteja dando certo. Além dessa iniciativa do Laboratório de Ciências Criminais, em diversos estados, muitos coordenadores tomam iniciativas de criarem outros projetos. E também, paralelamente a esses outros projetos, o IBCQ cada vez mais se mostra ativo na discussão de diversos temas, principalmente nos tribunais superiores. Inclusive, um desses temas da ADPF 442, que é a descriminalização do aborto, o IBCQ pediu habilitação com Amicus Curiae no caso. O que você poderia dizer para a gente da postura do IBCQ com relação a esse tema e o trabalho desenvolvido com relação a esse tema? O IBCQ ele tem uma coerência argumentativa e política nos temas que envolvem o uso do direito penal para garantia da justiça e da igualdade no Brasil. Tudo seria diferente sobre o aborto. Algumas vezes o tema do aborto ele nos toca tão intensamente, afetivamente, mas ele não é diferente da outra da cartela de temas que o IBCQ trabalha. Então, nessa ação específica, o IBCQ ele só vai mostrar a sua coerência, que é acreditar que um Estado penal ele não é um Estado igualitário nem justo, de que criminalizar as mulheres por uma necessidade de saúde não é a forma de proteger a sua dignidade. Então, eu não elencaria apenas esse tema para dar um exemplo da coerência da atuação do Instituto. Esse é só um daqueles temas que nos provoca aquele frisson de dizer, ah, aborto. Mas há temas, tantos outros que o Instituto já entrou e que são tão importantes. Mas nesse tema específico, eu tenho certeza da coerência do Instituto. Perfeito. Débora, mais uma vez a gente agradece a sua presença, conte conosco para o que você precisar. Aqui em São Paulo, no Distrito Federal, estamos à sua disposição. Obrigado a todos e todas que acompanharam esse programa e até a próxima.